Everybody. I've been watching you. Everybody. Everybody. Get up, get up, get up. Por parte da Osh, do original We Do It, This Is How We Do It, de Agen QO, com os BR. Vamos à próxima. Vamos regressar a Clapton, ao berlinense Clapton, para este Puppet Theater, com Peter, Bjorn and John. Agora que são 7h43, depois, alemães também, um da antiga Alemanha do Leste, outro da Alemanha Ocidental, os Format B com Something Suitable, mas para já, as vozes de Peter, Bjorn and John, com Clapton neste Puppet Theater.